Olá, gente! Olha aí, gente! Sou eu mais uma vez aqui no canal Alegria Mãe, Filho e Neto, trazendo aqui para vocês o resultado final desta encomenda que eu tinha mostrado para vocês. Olha aqui a cestinha, né? Porta fósforo, tá bom? Tem várias cores, são 20 peças que foram as encomendas, entendeu? Aí terminei, como vou estar entregando, aí eu tô trazendo aqui para vocês o resultado final dessas peças, tá? Olha, bonita, né? É porque eu fiz não, mas porque tá bonita realmente, né? Aqui coloca, no caso, fósforo, né? Ou isqueiro e guarda, né? Tem o vermelhinho, tem o azul, amarelo, verde, né? Tem esses, é esse estilo aqui e tem esse estilo da cestinha, tá bom, gente? Então, eu fiz com uma florzinha de aplique com uma miçangazinha, né? Uma pedrinha dessa, uma pérola, né? Na verdade, é pérola que chama, né? Então, foi isso. É, se vocês gostaram, deixa o seu comentário aí, deixa o seu like. Você que não é inscrito, se inscreva no canal Alegria Mãe, Filho e Neto. E vamos que vamos, né? Sempre quando eu tiver novidade para mostrar para vocês, eu vou estar mostrando aqui, ó. Eu amei fazer essas florzinhas, né? E é isso aí, gente. Tá vendo? É muito bonito. Só que eu não vou mentir para vocês, dá um trabalho tremendo. A vista é uma benção. E a coluna? Uma benção. Então, gente, é isso aí, olha. Como ficou lindo, ó. Tá vendo? Que charme, né? Bem charmoso mesmo isso aí, ó. Eu gostei, vocês gostaram? Se vocês gostaram, deixe aí o seu comentário sobre este vídeo que eu terminei de fazer. Vou estar entregando, são 20 peças, tá bom, gente? É para irmã entregar para o círculo de oração da igreja dela. É brinde, no caso, né? Ele não é muito pequenininho, não. Olha, se você medir, tem mais de um palmo com essa rodazinha aqui que prende, né? Esse aqui também, ó, é mais de um palmo, tá bom? Então, gente, é isso aí. Fique com esse vídeo, que Deus abençoe. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu joinha, tá? Deixa o seu comentário. Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal. E ative o sininho de notificação, porque cada vez que tiver um vídeo, aí você já vai ser avisado para você assistir, tá bom? Então é isso aí, fique com Deus, que Deus abençoe. Ótima semana para todos nós e que Jesus esteja no controle de nossa vida. Tchau, tchau, gente! Aqui dá para aparecer mais a cor, ó. É porque eu tô colocando, na verdade, em cima de uma mesa aqui para vocês verem. Ó. Bonito, né, gente? Então é isso aí, tá bom? Obrigada aí, que Deus abençoe. Fique com Deus. Tchau, tchau. Não esquece do like e de se inscrever no canal, você que não é inscrito. Eita, gente, olha aí que coisa linda. Olha esse tapete que eu fiz, olha. Vocês estão vendo? Com uma rosa, né? Bonitinha, né, ela? Bonita, na verdade. Tá? Esse aqui, ele é no tom vermelho e cru, tá? Olha o tamanho dele. Ele é bem grande, com esses motivos aqui, ó. Tá bom? Muito bonito. Eu fiz ele também no rosa e cru, tá? Vou estar mostrando para vocês. Vou parar um pouquinho assim, porque eu tô filmando aqui, mostrando mesmo, né? E você vai estar vendo aqui. Esse aqui é o primeiro e eu vou já mostrar os outros, só um momento. Aí, gente, isso aqui dá pra ver mais os motivos. Esse aqui é rosa, né? Esse aqui é tipo tipo umas folhazinha, né? Florzinha. Ele é rosa com cru, não é branco não, tá? É cru, tá bom? Olha só como aparece bem o motivo desse aqui, né? Esses três motivos aí bonito, ó. Tá bom? Eu vou estar mostrando
Outro aqui para você de novo, tá bom? Bonito também. Olha aí, gente, essa cor aqui, ela é marrom, ela não é lilás. Parece incrível, né? Tá parecendo a cor lilás, mas não é não, gente. É o marrom com amarelo, entendeu? Sei por que que apareceu assim, tá bom? É marrom com amarelo, amarelo ouro. E também tem essa flor aqui amarela com uma pérola, né? É muito bonito. É um tapete assim, meia lua, estilo meia lua. Tá vendo só? Bonito ele, né? Então é engraçado que ficou de outra cor. Eu vou tentar tirar foto aqui desse tapete aqui para vocês verem na verdade a cor, porque aqui tá parecendo tipo roxo, né? Com cru, mas não é não, ele é amarelo. Ele é da cor amarelo, né? Com marrom, entendeu? E é isso, olha ali. Ele é muito bonito a cor, entendeu? Aqui, ó. Daqui já tá aparecendo mais, olha, cor amarelo, né? Dá pra ver mais ou menos que é a cor que eu tô falando, ó, amarelo, marrom. Só que tá meia roxa pra ali. Então, gente, esse é mais um trabalho aí que eu fiz, confeccionei aqui pro canal. Se você gostou, deixa seu like, comente, compartilhe, e nós estamos nesse trabalho aí. Que Deus abençoe. Fique com Deus. Tchau, tchau. Vou deixar umas fotos aí para vocês verem.